Levanta a mão aí, levanta a mão aí, as amigas aí. E quem nasceu, nasceu. Quem não nasceu, não nascerá. Vai matar ou vai morrer. Vai morrer ou vai matar. E quem nasceu, nasceu. Quem não nasceu, não nascerá. Vai matar ou vai morrer. Vai morrer ou vai matar. Calveiro, uou, uou, mata em cara. Sale cascarão. Ei, ei. É o Tega chegando de novo, que chega pesado, mandando no improvisado. Eu me lembro 9 anos atrás, puta que pariu, isso aqui era tudo mato. Mas tipo assim, o Tega chega mostrando que ele tem a boa rima, brasa. Mostrando que a Alencar, pro Tega, sempre vai ser sua casa. Eu me lembro quando eu via a polícia e falava todo mundo mão pra cima. Eu me lembro quando eu tinha outros MC igual você que tava começando e era ruim de rima. E olha só, e olha só, e olha só, por favor, não me leve a mal. Tô aposentado há mais de 3 anos, você rimando toda semana. E olha só, chegamos na mesma semifinal. Hoje eu te acabo, esse é o motivo. Família, please, applause for the happy battle. Thank you very much. Faz barulho quem gostou da MC Florzinha. Faz barulho quem gostou do MC Tega. Barulho pra Florzinha. Barulho pra Dega. 1-0 Dega, solta o beat DJ Carlos, vamos que vamos. A igualdade você nunca vai ter. Chegando seu barriga, de hoje na rima o Dega te aniquila. Tá chegando seu barriga, ele é cruel, porque o dono da vila veio cobrar aluguel. Quero saber como é que você vai mandar.
quero saber como que vai me acompanhar. Você achar que é decorada, não tá no meu patamar. Porque agora uma coisa eu vou explicar. Falou que eu ia pra casa correndo com medo. Olha só que homo, ela não tem boa rima. Pra precisar ganhar do gordão que tem história, precisa começar a inventar várias mentiras. E tipo assim, agora eu falo que você mandou um verso hilário. Quer chegar no meu nível? Ganhe uma edição de Rei da Alencastre e uma edição de aniversário. Família, por gentileza, please, bate palma para a arte que acabou de acontecer. Genuinamente free, gratuito. Faz barulho quem gostou do MC Dega! Faz barulho quem gostou da MC Florzinha! Barulho pra Florzinha! Barulho pra Dega! Família, palmas pra Florzinha aqui. Família, é o seguinte, levanta uma mão quem gostou de Florzinha. Uma mão quem gostou de Florzinha e segura. Chega a batalha, meu camarada. Chega a batalha. Aqui é o campo de batalha. Aqui é o campo de batalha. Eu vou vencer. Não, agora tu não vai lutar não, senão vai acabar, pô. Tu é chefão. Chega pra lá, por favor. Chega pra lá. Levanta a mão quem gostou de Florzinha e segura. Florzinha. Estica, família. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 33, Florzinha, levanta a mão quem gostou de Dega e segura, Dega, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 2, 3, 4, família, palmas pra Florzinha que deu as caras, Dega tá na final.